Olá, hoje estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês este apartamento que está no site do Quinto Andar. Começamos aqui pela sala, essa é a vista. Aqui à direita a porta de entrada. Este é o primeiro quarto. O apartamento está passando aqui por uns retoques. Uma vista bem livre. Segundo quarto, os dois com armário e a mesma vista. Banheiro. Aqui é um acesso à área de serviço. Aqui, voltando para a sala, nós temos esse acesso maior para a cozinha. Aqui também a gente chega aqui na área de serviço. Ali ao fundo a gente vê a porta de entrada do apartamento e aqui é um banheiro de serviço. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar, o agendamento é online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!